Vocês tinham que escrever no caderno, hora de filosofar, lá da página 10, né? Pensando nas atividades realizadas anteriormente, converse com os colegas e professor sobre as questões a seguir. Ó, então, vocês tinham que registrar aqui, certo? É possível ver a mesma coisa de maneira diferente? O que que vocês fizeram? Posso ver a mesma coisa de maneiras diferentes? Não. Por que que não? Depende. Sempre vou ver a mesma coisa? O Iago fez ali assim com a cabecinha. Não. Por quê? Porque a pessoa pode pensar outra coisa, pode usar a imaginação para ver de outra forma. Posso ver. Não, pode olhar por um ponto de um lado e depois ver por outro, tipo. Depende, né? Se for uma coisa física, é como o Iago falou. Agora, se for tipo um argumento, ela pode ver o ponto bom e o ponto ruim, podemos assim se dizer. Isso, a gente pode ter olhares diferentes, né? Podemos dizer assim, né? É possível ter vários pontos de vista sobre uma mesma situação? Sim. Sim, a gente pode, né? Às vezes as pessoas podem abrir os nossos olhos, falar alguma coisa e a gente dizer, ah, eu não havia pensado dessa forma, né? Eu não havia pensado dessa maneira. Então, a partir dessa conversa, desse diálogo, né? Desse pensamento, dessa ideia, a gente pode também ter vários pontos de vista, né? Pensar ali de forma diferente, mudar ali a sua ideia. Um ponto de vista pode ser mais verdadeiro que o outro? Depende. O que vocês fizeram? Depende do quê? Do ponto de vista, né? Do ponto de vista, do que está sendo falado, né? Daquilo que está sendo apresentado. A outra atividade, quando concordamos com um ponto de vista, ele é verdadeiro? Nem sei, pode ser. Depende. Pode ser que a gente acredite que seja verdadeiro, mas não é, né? A gente pode acreditar naquele momento, é isso? Sim, no outro. Quando a gente concorda, né? Se estamos concordando é porque a gente está aceitando, né? Está acreditando que seja verdade, né? Ou a gente se convence ali com a mentira. Tem pessoas que se convencem com a mentira? Sim. Tem pessoas que acabam acreditando na sua própria mentira, né? Quem mente para a pessoa, ela fala o que ela quer escutar. Por isso que a maioria das vezes é mentira. Isso. Aí, a outra atividade que vocês têm que fazer. E se discordamos dele? Ele será falso? Não. Depende. Pode ser que nós estamos errados e ele seja verdadeiro. Isso, né? Não é porque a gente discorda ou concorda, né? Que deixa de ser, possa ser falso ali, né? A gente pode discordar porque não aceita aquela opinião, não aceita aquela ação, aquela atitude, mas nem por isso tem que ser falso. Por que buscamos a verdade? Porque a gente quer falar, passar informação para o outro e que seja verdade, né? Que a gente quer se impressionar, digamos assim, quer ter coisas novas. As verdades sempre prevalecem, né? E é bom a gente buscar a verdade. A gente não deve viver na mentira, né? Então a gente sempre tem que buscar o caminho do bem, da verdade, né? A outra atividade, qual é a relação entre a verdade e o conhecimento? O conhecimento é verdadeiro? E a verdade? Será que todo mundo conhece essa verdade? Qual é a relação entre eles? É porque a gente busca para saber, então entra em conhecimento. Né? Isso, né? Tem essa verdade. Quando a gente consegue identificar algo, né, que seja verdadeiro, verídico, porque a gente tem um conhecimento, a gente sabe daquilo que a gente está falando, né? E o que é verdade para vocês? Profi, oi? A Rafa entrou, tá? A Rafaela? Com PH. Ah, tá. A prof vai já colocar aqui a presença para ela.
Então, o que que é a verdade para vocês? A realidade. É, o certo, o que aconteceu, acontece. O que acontece, o que é o certo, o que mais? Aquilo que a gente pode falar, provar, é isso? A realidade. A realidade é aquilo que a gente tem certeza do que realmente acontece. Sim? É, sim. O que mais colocaram aí sobre a verdade? Aquilo que a gente busca. Correto. Né, o correto. Muito bem. Então, vocês tinham que registrar isso no caderno. Essas perguntinhas ali que é a hora de filosofar, né? Aí, então, vamos lá para o texto ali, Em Busca do Saber. Entrei. Vitor, bom dia. Bom dia. Vamos fazer ali, então, lá na página 10, tá, Vitor? Então, vamos lá. Em Busca do Saber. Alguém quer ler aqui para a professora? Eu. Pode ler, Vitor. Ao longo da vida, as pessoas manifestam desejo de conhecer. De conhecer. Você já observou que desde jovens expressamos surpresa e curiosidade em relação àquilo que nos cerca? Por que que nós temos curiosidade e temos surpresa daquilo que nos cerca? Porque o mundo é desconhecido. Porque a gente está em busca desse conhecimento, o mundo é desconhecido. E cada vez que a gente busca esse conhecimento, a gente sempre quer aprender mais, né? Pode continuar, Vitor. Logo que aprendemos a caminhar, procuramos nos aproximar daquilo que desperta nossa atenção e a tocá-lo. Quando aprendemos a falar, começamos a fazer perguntas, mas nada disso parece diminuir o nosso desejo de saber, principalmente de saber a verdade. Olha só. Quem é que vive sempre se perguntando por que isso acontece, né? O porquê disso, né? O porquê aquilo, né? E ali, ó, passou, o Vitor leu para nós que quando a gente começa a falar, né? A gente sempre está fazendo o quê? Por quê? Né? O porquê, por quê, né? E a gente sempre quer encontrar essa verdade, sempre quer ter um motivo, né? Por que isso, por que aquilo? A gente sempre vai se questionando, né? Tá? Porque sim, por que não? É, também, porque sim, né? Porque sim, porque não é resposta. É, porque sim, porque não. É. Né? Então, a gente sempre tem que buscar, né? Conhecer. Depois, lá no segundo parágrafo, pode continuar, Vitor. Ou alguém quer ler? Não? Pode continuar, então, Vitor. Ao contrário, ela ainda fazendo perguntas, experiências e pesquisas, investigando o que existe. Como as coisas são de modo que elas funcionam, como poderiam e como deveriam ser. Isso mostra a importância do saber para as pessoas, nos leva a refletir sobre as relações entre o que sabemos, os modos de buscar esses conhecimentos e a verdade. Muito bem. Então, a gente sempre está se fazendo perguntas, né? Sobre, né, experiências, pesquisas, investigando sobre as coisas, os lugares, né? E as pessoas. Matheus, você já lê aqui, tá? Aqui, ó. Você já lê ali conexões, tá, Matheus Cor? Nas próximas sessões, você encontrará informações e questionamentos que poderão ajudá-los a participar dessas reflexões, né? Sobre aquilo que a gente está buscando, a busca desses conhecimentos e dessa verdade, né? Pode ler aqui, Matheus, sua professora. Você? Você sabe o que é uma sereia? Se a resposta for sim, procure se lembrar como ficou sabendo disso. Afinal, é improvável que você tenha esbarrado em uma delas por aí. E aí, o que, que é uma sereia? O professor, uma mulher que mora na água e tem cauda. Será que realmente ela existe? O professor. Oi?
Aí depende, tem a de água doce, tem a de água salgada, porque a água doce é a do Brasil, né? Não é? É... Que não tem como, nunca souber, no meio do rio fica. E aí? E as outras ficam no meio do rio. Alguém já viu uma sereia por aí? Sim ou não? Já, tem aqui dentro de casa. Ah, é? Que legal. Olha só, então, gente, vamos lá. Né? Ah, no outro parágrafo, pode continuar, Matheus. Muitos garantem que essas séries não existem, que não são reais. Mesmo assim, em diferentes épocas e lugares, relatam-se mitos, lendas e contos de fadas sobre essas lindas sereias. No folclore brasileiro, por exemplo, encontramos a Lara, ou mãe d'água, Yara, protetora, né? Das águas, Yara. Que alguns escritores descrevem dessa forma. Isso. Pode continuar lá, Matheus. Alguém quer ler, além do Matheus e do Vitor? Não? Vai lá, Matheus, então. Pode continuar. Matheus, quer continuar a leitura? Não. Ah, eu tava mutado. Entre as imagens mais conhecidas de sereia, encontramos um ser fantástico. Metade peixe e metade mulher. Que seduz navegantes e pescadores com seu canto irresistível, levando-os à morte. Talvez você não soubesse de tais características por ter visto apenas filmes e histórias que apresentavam boas sereias. Mas esse ser com cauda de peixe já estava presente na mitologia de povos nórdicos da antiguidade, representando o perigo. Olha só, então, no folclore brasileiro, nós encontramos ali a Yara, né? Nós temos que essa mulher, né? A gente diz, né? Que ela é a sereia, né? E entre outras também, as mais conhecidas, né? No ser fantástico, né? Esse ser mitológico. A metade de uma mulher, né? A metade de um peixe e a metade da mulher, né? Que ele seduz os navegantes, os pescadores, né? E elas encantam eles com o seu canto, né? Irresistível. Pode falar, Vitor. Povos nórdicos não são aqueles que têm a mitologia nórdica? Que... Isso. A mitologia nórdica é aquela que tem Odin, Thor, né? Loki. Isso. A gente já vai ver isso ali adiante, tá? Na outra página. Legal. Olha só, ó, então, aqui, ó, povos nórdicos, né? Povos que formaram as populações da Dinamarca, Suécia, Noruega, Islândia e Finlândia, né? O que está destacado ali, né? Está presente na mitologia, né? Olha só, aqui na outra página, continuando... Opa. Oi? É que eu entrei agora, que página que tá? Ah, Isabela Mello entrou, isso. Bom dia. Tá na página 10, falei, agora nós vamos para a página 11. Mas é da apostila? Da apostila, sim. Tá. Então, olha só, lá na página 11, essa página que está aí, ó, aparecendo para vocês, mitologia grega. Vamos lá. Quem quer ler para a professora? Vamos lá, galera. É ali no começo, prof? Isso, aqui, ó. Queres ler, Matheus? Barcelos. Pode ser. Ó, então, depois o Matheus Corte continua, o Matheus Barcelos lê agora, pode ser? Até o ponto ou o parágrafo? Vai até o parágrafo. Tá. Na mitologia grega, por sua vez, as mulheres com corpos de peixes eram chamadas de tritônicas. Já as sereias, ou sirenas, eram descritas como criaturas perigosas, cujos corpos eram metade pássaro e metade mulher. A escultura serena de Canosa, preservada desde a antiguidade, representa essa criatura mitológica, de acordo com a visão grega. Pode continuar? Alguém quer continuar? Eu vou. Então vai e depois o Vitor continua, tá bom? Vai lá, Matheus. As sereias aladas foram personagens de alguns mitos e de algumas epopeias da Grécia Antiga. Na obra Odisseia, de Homero, por exemplo, conta-se como o ardiloso Ulisses sobreviveu ao poder mortal da voz desses seres.
ele fechou com cera os ouvidos de todos os tripulantes da sua embarcação, pedindo-lhes que os amarrassem firmemente ao mastro. Assim, quando atravessou o território das sereias, o herói pôde ouvir o canto sedutor e hipnótico delas, sem atirar nas águas e morrer. Como acontecia a todos que se aventuravam por aqueles mares. Olha só, então aqui fala sobre... Oi? A gente estava antes com 15 participantes. Entrou mais alguém aí, eu acho. Já vejo quem é, peraí. A Manuela estava? Manuela estava. Miguel? Miguel! Ah, o Miguel. Miguel entrou. Bom dia, Miguel. Então, galerinha, olha só. Vocês estão vendo aqui esse QR Code do ladinho aí? Sim? Sim, estão vendo aqui, ó, esse QR Code? Então, vocês vão entrar nesse QR Code, tá? Deixa a professora ver se eu consigo colocá-lo aqui, tá? Olha só. Então, vocês irão fazer, acessar o QR Code lá da página 11. Vocês vão encontrar ali um joguinho, certo? E vocês vão responder aqui as perguntinhas. Certo? Sim. Tá bom? É claro. Oi, pode falar, Iago. Cada resposta a gente pode tirar uma print e mandar para a prof? Pode, pode mandar. É que fica mais fácil ficar escrevendo. Tudo por e-mail. Isso, lá no e-mail da prof. Daí vocês têm que enviar lá para o e-mail da prof. Tem que ser pelo e-mail? Sim. Ah, tá. Manda para É, obrigado. Professora. Sim. Vocês vão encontrar lá. Deixa a prof ver aqui. Vocês vão encontrar 10 perguntinhas. Certo? 10 fotos. Podem com uma folha de caderno. Só deixa a professora ver aqui. Ó. Eu só boto assim: um A, B ou C. 2 ABC, é. Bota tá, assim. Tá. Fica mais fácil. Vocês vão encontrar 10 perguntinhas. Só deixa a prof ver. São 10? É. Eita, só 10. Não são 10. Aqui a prof não chegou até a finalização, mas... A professora marca as respostas em uma folha, né? Pra ir quando vocês podem estar registrando ali, tá? É um joguinho bem legal, vocês têm que jogar para vocês saberem. Queria colocar aqui no computador, mas vocês não vão conseguir ouvir, tá? Para vocês. Não chega a ser 10 perguntinhas, porque vocês têm que caminhar ali, fazer alguns passos, né? Ó, vocês vão encontrar alguns caminhos assim, ó. Tá? Isso. Tá? Acho que dá 3 perguntinhas para vocês responderem. Porque algumas vocês vão ter que fazer alguns passos ali para chegar adiante. E o que acontece no final? Isso. São 3 perguntinhas, tá? Pô, deve ter demorado para ter desenvolvido o app todo, né? Porque são muitos jogos. Ok? Então, primeiro, anotem aí jogo, na agenda. Não é... registrar as informações do QR Code no caderno. Enviar para a professora. E lembrando que tem aluno que não enviou para a professora os textos. Tá? O texto? São dois? O texto, na verdade. É só um texto que a professora pediu. Não foram os, né? Foram mais. Foram só, ó. Foi só um texto. Que é da página 3. O texto da página 3 que fala sobre o que você pode dizer sobre a verdade e a mentira. É um texto só. Página 6. Página 6, isso mesmo. A número 3 lá, né? Então teve aluno que não enviou. O que eu ia perguntar? Certo? Então. No final, chegou.
Chegou, a prof já vai ver. Eu acho que sim. A prof abriu. Nisso, saiu um monte de gente, prof. Sim. Ah. Ó, então, vamos lá. Na outra página, após vocês entrarem ali no QR Code, tá? E fazer ali aquele joguinho e registrar. Gabriel. Lá na outra página, na página... Na página 11. Ainda a gente não terminou de ler um textinho. Parece. Nós não terminamos de ler. Ainda ali na página 11, deixa eu compartilhar aqui com vocês. Então, ali, gente, ó, fala sobre Odisseia, né? Que era uma epopeia da antiguidade grega, composta com base em mito e atribuída ao poeta Homero. O título da obra deve-se ao nome grego ao seu protagonista Odisseu, que mais tarde os latinos chamaram de Ulisses. Então, aqui, ó, aqui embaixo vocês vão entrar nesse QR Code, certo? Vão registrar, não tá descendo, vão registrar aqui, ó. Agora mexeu. Vão registrar as respostas, os caminhos que vocês encontraram aí lá no caderno e enviar para a professora. Aqui na página abaixo, aqui ó, finalzinho aqui da nossa página, de acordo com a mitologia grega, as sereias morreriam caso um mortal resistisse ao seu canto. Perigoso e traiçoeiro. Conta-se então que esse destino foi cumprido logo após a inesquecível peripécia de Ulisses, retratada na imagem a seguir. Ó, então vocês têm aqui a imagem. Olha só. Certo? Então, esse quadro, né, é do século XIX, que retrata Ulisses amarrado ao mastro, né, ó, aqui, e sua tripulação resistindo ao canto das sereias, graças à estratégia do herói. Aqui embaixo tem as palavrinhas, né, aladas, dotadas de asa, epopeia, longos poemas sobre fatos incríveis e ações heróicas, hipnótico, aquilo que hipnotiza uma pessoa, isto é, que ele tira o controle sobre os próprios pensamentos e as próprias atitudes. Peripécia, aventura, momento de uma narrativa ou peça teatral, em que a situação dos personagens sofre uma grande mudança. Então, galerinha, na outra página, vocês vão fazer para a professora o seguinte. Vocês vão responder a número 1, ó. Vocês vão responder a número 1, a expressão popular, ouvir o canto da sereia nasceu das antigas histórias como essa que você acabou de conhecer. Ela significa iludir-se, enganar-se, afastar-se de verdade. Muitas vezes é utilizada para se referir à situação de uma pessoa que se deixa levar por sentimentos e desejos que impedem de ouvir qualquer tipo de alerta sobre o risco de estar enganada. Considerando o significado dessa expressão, converse com os colegas sobre as perguntas a seguir. Depois escreva suas respostas para cada uma delas. Sentimentos e desejos podem nos afastar do saber e da verdade? Justifique sua resposta. E aí, galerinha? Por isso que existe a expressão você é corno, ou você é iludido. E aí? A próxima vez, 2 minutos. É, faltam 2 minutinhos. Então vocês vão responder na próxima aula, a gente conversa, certo? Só a página 12? Aí aqui, ó, a número 2. Sentimentos e desejos também podem nos aproximar do saber e da verdade? Justifique sua resposta. Aqui vocês têm a hora de filosofar que vocês vão registrar, tá? Podem responder aqui. E depois vocês vão registrar aqui, ó, uma pergunta ou frase que mais lhe chamou a atenção nesse diálogo, certo? Então, a tarefa de vocês... Página 12 inteira. A página 12, tá? E vocês irão ler, ó,
a página 11, que é as formas do saber. Aqui também tem um QR Code que vocês podem entrar, tá? Certo? Então, vocês vão fazer a página 12 e ler a página 13, tá bom? E acessar ali os QR Code. O QR Code da página anterior é que vocês vão enviar para a professora, tá bom? Beleza. Ok? Então, ó, beijos, fiquem com Deus e obrigada para quem entrou aí, participou da aula, tá bom? Tchau, Bruno. Tchau, gente. Beijo, fiquem com Deus, tá? Tchau. Tchau. Beijinhos. Tchau, pessoal. Até amanhã. Até amanhã, se Deus quiser. Sim.